Aê, Domingo, bora descansar um pouquinho. Aê, Domingo, essa noite tive um sonho estranho. Sonhei com uma traição. O negócio tá estranho. Tá estranho mesmo. Eita, compadre, foi mesmo, foi? Oxe, eu tive um sonho quase igual ao teu, mas só que eu que tava traindo. Tu acredita nisso? Ei, mas se Isaura saber de um negócio desse, só no sonho que eu tava traindo ela, aquela mulher me acaba todo. Aquela mulher, tu sabe que é presepeira, tu sabe, né, compadre? Eu não sei o que, homem. Ô, compadre, tu fala Isaura. E se minha luz de saber? Ah, oh, meu Deus do céu. Isso não dá nada que preste. Eu também conheço aquela mulher, aquela mulher não vale nada. Aquela mulher é braba demais. Eu até vou esquecer isso. E aí, Lourdes? Ainda bem que tu veio pro Rio hoje, menina. Tava vexadinha aqui. Minha filha, como não vem? Essa roupa de prato sujo lá em casa. Deixa eu te perguntar uma coisa. Amanhã minha filha vai fazer alguma coisa? Amanhã? Sim. Além das coisas de dentro de casa, eu não tenho mais nada pra fazer, não. Porque amanhã eu quero fazer a atualização do meu Bolsa Família. Eu não queria ir sozinha, né? Cadastrar. É. Ô, minha filha, eu vou ver se eu vou com tu. Agora sim, se a gente ir, tem que ir cedo. Tem que ir boca de cedo pra... Eu tenho que voltar pra casa pra cuidar das coisas, né? Não, mas é cedo mesmo. Cedo, então tá bom. Então eu vou com tu. Pronto. Eu já aproveito, já passo pro mercado de Danta, vai pagar uns fatos que eu comprei lá que tá devendo. Ah. Tá aquele fichado, vamos que já sabe quando é que é. E não sei, vai, minha filha. Vai, não se esquece de fazer as coisas. É peleja, filha. E não é o quê, minha filha? Oxe, o que foi, Zara? Tem pensativa? Tava aqui pensando aqui, Domingo. Tô pensando aqui, mãe, sabia? Não acredito que eu nunca mais vou ver minha mãe. Eu não acredito nisso não, que mãe sumiu assim do nada. De uma hora pra outra, mãe evapora, some, ninguém sabe notícia. Isso não existe. Ô, Zara, e tu acha que eu também não penso no meu irmão não, é? Quando eu fico dentro de casa aí zanzando pra lá e pra cá pensando no meu irmão não, é? Tu acha que eu acredito que meu irmão foi naquela guerra embora? Mas nessa vida caso, pra outra? Teu irmão é diferente, Domingo. Teu irmão tu não vê mais nunca, não. Eu acredito que eu vejo ele ainda. Não eu vê, vou não. ver ele nessa vida ainda. Tu acha que naquela guerra que teve, teu irmão ficou vivo ainda, Domingo? Ficou, não. Eu tenho certeza disso que ficou. Agora, mãe, mãe foi uma coisa que sumiu assim do nada. Ninguém sabe vestígio, não teve enterro, não teve corpo. Então não teve falecimento. Mas tua mãe, tu sabe como foi naquela época que aquelas coisas aconteceram. Muito, tava muito acontecendo direto. Aí ela deve ter sido naquilo. Mas eu ainda não quero acreditar não, viu, Domingo? Pois eu acho ainda que mãe tá viva. Agora tu larga de pensar nisso, mano. Deixa esse negócio pra lá. Thank you.
eu cheguei. Ô, homem, acabei de chegar aqui, meu filho. Fez o cafezinho? Qual é, filho? Cheguei agora, tava lavando ali os pratos, mas roupa que eu botei lá de molho na roça. Não sei não, viu? Deixa eu te falar uma coisa. Fala. Eu encontrei com o Madizara, não marquei com ela de manhã de fazer meu cadastro, Bolsa Família? Mulher, eu tava pensando. Tá sentado, eu tava pensando ali, esse negócio de a gente ficar falando da vida da gente, por esse povo que a gente não conhece direito. Que tudo que acontece, o povo já tá sabendo da vida da gente. E esse negócio também de ficar com muito mimimi com mulher de outro fazendeiro, eu não quero isso mais não. Eu não quero isso mais aqui não. Isso deu de ver, não foi? Tu indulgiu pra mim. Eu tô falando agora, certo. Eu tô agora, falando certo. Eu não posso ter amizade com ninguém mais, não, é? Eu tô falando o que eu tava pensando. Minha nossa senhora. Que bicho foi que te mordeu, viu, homem, nessa roça? Deus bicho é que mais. Me mordeu, não. Eu tô falando é o certo. Eu tô falando é o aqui olhando pro tempo aqui, dei comida às galinhas, tô aqui sentada. Eu tô indo ali no mato, ver se eu acho uma lenha, porque daqui tá quase acabando. Vai, vai pegar tua lenha, vai. Eu vou ali também, eu tenho que estender aquela roupa ali, ver se a água não molhou. Tá bom, demore muito lá não. Ô, dona Isaura, tá bem? Ô, Costa, tudo bem, meu filho. E aí, e cadê Lourdes? Lourdes tá lá em casa. Eu vi ela mais cedo no Rio. Ela tava falando pra mim que ia na rua mais tu, né? Um negócio de Bolsa Família. Ela me chamou pra ir lá, cadastrar o Bolsa Família com ela. Eu disse a ela que se fosse de manhã cedo, eu ia, porque eu tenho de cuidar também das coisas da casa, eu né? Eu tava falando pra ela que a única amiga que ela tem é tu. Que ela tem que sair com tu mesmo. Porque vocês são comadre, amiga. Vocês são tudo. Foi o quê, rapaz? Foi o quê?